poderíamos falar de Rio de Janeiro sem falar de praia. E também não podemos falar de praia sem falar de Copacabana. Copacabana é sem dúvida o bairro mais conhecido do Rio de Janeiro. Fica localizado na Zona Sul e é muito famoso pela sua praia, que tem mais de 4 km de extensão. Um dos símbolos de Copacabana é o calçadão, feito de pedras portuguesas. Foi inspirado no calçadão da Praça do Rossio, que fica em Lisboa, e seu desenho representa as ondas do mar. Copacabana também é palco de um dos principais réveillons do mundo. A famosa queima de fogos começou em 1992 e de lá para cá atrai milhares de pessoas todos os anos. Uma curiosidade legal é que apesar do Réveillon ser super famoso, não é o evento que aglomerou mais pessoas na praia. O evento que trouxe mais pessoas aqui para a praia de Copacabana foi a Missa da Juventude com o Papa Francisco em 2013. O público passou dos 3,5 milhões de pessoas. É a Praia Vermelha, uma praia pequenininha aqui do Rio, que apesar de não estar entre as mais badaladas, ela é uma das mais bonitas. Ela fica aos pés do Pão de Açúcar, um dos principais cartões postais da cidade. Ela está localizada no bairro da Urca, que é um bairro que tradicionalmente abrigou a aristocracia carioca. Dentre os moradores mais ilustres desse bairro, que já foram ou ainda moram aqui, estão a Carmen Miranda, o Roberto Carlos. São mais de 72 quilômetros de extensão em praias, para todos os gostos. Lugares acessíveis no coração da cidade, como Ipanema, Leblon e Arpoador. Ou também praias mais escondidas, como é o caso da Joatinga. Para quem prefere algo mais isolado e quase paradisíaco, tem a Prainha e Grumari. Definitivamente, a Cidade Maravilhosa não poderia ter recebido outro apelido.